Isso aqui não é só uma panqueca, é o tipo de lanche que parece sobremesa, mas na prática ajuda muito mais na sua saciedade do que muita refeição por aí. E o melhor, você faz em poucos minutos com ingredientes simples. Eu começo colocando o queijo direto na frigideira, deixa ele aquecer levemente. Depois entra a banana por cima, trazendo uma doçura natural. Se você sente vontade de doce ao longo do dia, isso aqui vai ser um coringa na tua rotina. Um pouco de canela e logo a seguir eu finalizo com ovo para dar estrutura e aumentar a saciedade. Tampa, deixa dourar, vira, finaliza do outro lado e olha isso aqui, crocante por fora, macio por dentro e delicioso demais.